O dia foi de festa no campus do Instituto Federal do Piauí, em Parnaíba, que completou nesta terça-feira 10 anos de funcionamento. Para celebrar a data, foi realizada uma solenidade no auditório da instituição. O momento contou com a participação de professores, técnicos, servidores administrativos e terceirizados, além dos alunos. O campus do Instituto Federal do Piauí, aqui em Parnaíba, tem hoje mais de 1.200 alunos, divididos em 15 cursos nas mais diversas modalidades de ensino. São 3 cursos técnicos integrados, 4 técnicos concomitantes, 3 de nível superior, 1 especialização, 3 cursos do Mediotec, bem como uma turma do Proeja. O campus de Parnaíba é o maior do Instituto Federal dentre os situados fora da capital teresina. Porque desde quando eu entrei eu tive um acolhimento diferente das outras escolas. E com o passar dos anos eu fui evoluindo, fui conhecendo outros professores e eles foram muito importantes na minha formação. O evento, por conta dos 10 anos, foi conduzido pelo diretor do campus, professor Luiz Fernando Santos Souza. E contou ainda com a presença do reitor Paulo Henrique Gomes Lima e do prefeito de Parnaíba, Mão Santa. O instituto é feito de alunos, mas também de servidores técnicos, administrativos, de professores, de servidores terceirizados. Por isso, nesse momento, todos eles merecem nossa justa homenagem. Nós temos muito orgulho da trajetória desse campus, pelos resultados obtidos, pelo que ele representa para essa região, no sentido de trazer uma educação profissional tecnológica de qualidade. Para nós que fazemos essa instituição quanto servidores, é um orgulho partilhar desse momento com toda a comunidade, porque toda a comunidade de Parnaíba e região está de parabéns pela essa grande conquista. Durante a cerimônia, todo o corpo docente, servidores e técnicos foram homenageados com um certificado. O sentimento que fica, eu acho que é de reconhecimento do trabalho que a gente exerce todo dia, de gratidão, né, pelas coisas boas que acabam vindo para o campus, pelas coisas boas que a gente vê e pode oferecer para os nossos alunos. Eu acredito que é de missão cumprida do trabalho de cada dia mesmo. A programação, por conta do aniversário, contou ainda com a realização de uma gincana, uma série de palestras, e foi encerrada com apresentações musicais na quadra do campus. O Instituto Federal mantém qualidade, né? E Parnaíba foi premiada como escola que comemoramos todo, daí a minha presença, 10 anos. E eu senti aqui a pujança da escola, dos seus professores, e da mocidade estudiosa.